Oi, gente, tudo bem aí com vocês? Por aqui tudo bem. Olha que tempinho gostoso que tá aqui. Já deu uma chuvinha agora cedo. E eu vim aqui mostrar para vocês o desenvolvimento dessa bromélia. Ela é muito bonita. Não vejo a hora de abrir para a gente poder ver. Olha essa suculenta, gente, que linda que tá. E esse aqui, ó, que eu não sei se é o rabo de macaco ou se é o de gato, tá soltando muda, pessoal. Olha isso aqui, que gracinha. Só que tá querendo cair, né? Aqui vai cair dentro do vaso, vai ter que crescer mais um pouquinho pra cá. Olha isso. A suculenta, como é que tá? Tinha colocado aqui, né, para não perder elas. Depois eu vim, dei uma arrumadinha. Olha aqui essa casinha. Essa casinha a Cida me deu tem muito tempo. Ah, eu já troquei as plantas dela umas 3 vezes, eu acho. Olha isso. Como é que tá? Ela tá precisando jogar água, ela tá seca. Eu vou mostrar agora para vocês os pintinhos que a gente comprou lá da Tamires, né? Lá do canal Tamires Vida na Fazenda. Olha que gracinha, gente. Tá os 11. Tá sadio. Tem dois que começou com um caroço. Da carocinho na cabeça. Mas eles... Já tá bem, já. Olha o tamanho. Vem cá, menino. Vem. Cá. Vem aqui. Ah, você é lindo. Vai lá. Olha. Uns pintinhos grandes, pessoal. A gente ficou muito satisfeito com a compra. Grande, sadio. Não veio nem um pintinho doente. E o Ícaro achou bom demais, né? Tem pintinho de pescoço pelado. Esse aqui, ó. Ele tem as perninhas, os pezinhos enrolados. Olha lá, quer ver? Ah, não quer focar. Olha lá, ó. Ah. A gente comprou ração inicial para eles, pessoal. Essa aqui já tá acabando. Ó. E aí, tem um saco ali de ração que o Daniel falou que a gente pode estar dando para eles. Oi, bonitinho. Olha esse pescoço pelado. O Daniel falou que a maioria é macho. Vem cá, dedinho enrolado. Ó, hoje o Ícaro não cuidou deles ainda não, não trocou a água. Aqui, pessoal, ó, dedinho enrolado, tá vendo? Vem cá, bonitão. Você, você que tá com... Ah, esse aqui tá com os carocinhos. Vem cá, só. Mas enfim, pessoal, a gente ficou muito satisfeito com a nossa compra. Está sadio, não tá doentinho. Olha esse aqui. Os dedinhos enrolados. Olha lá. Ele tem pena até nos dedinhos. Olha isso. Olha, ele veio assim e não é que é que é doença, é sei lá o que aconteceu. Olha, ah, lá os dedinhos tortos. Ah, vai ser bonitão, seu. Esse é grande demais. Olha isso. Tá tudo sadio. E aí o Ícaro que gosta de cuidar. Quando a gente vê que ele não cuida, a gente vem e cuida, sabe? Assim é os periquitos dele, ó. Oi, algodão. Oi. O algodão. Tem. A periquitinha já tá chocando de novo. Diz ele que já tem 3 ovos lá. Oi, lindos. Olha isso, pessoal.
Dá um chuvisqueirinho, para. Ó. Pessoal, meu fogãozinho aceso. E eu vou aqui, ó, fazer o doce de mamão. Coloquei na geladeira, pessoal, tá ótimo, ó. Eu ralei mais grosso e mais fino, tá vendo? E aí eu coloquei o mamão, açúcar e isso aqui é abacaxi ralado. Os abacaxi que eu colhi ali, ó, eu coloquei aqui no doce. Fica muito bom. As galinhas. Ó, já coloquei aqui, pessoal, o açúcar já derreteu, ó. E com isso também, tem uns pedacinhos aqui, ó. O mamão solta um pouquinho de água, né? E vai cozinhando aos poucos. Não põe muito fogo, ó. Deixa ela aqui, de vez em quando eu venho cá e mexo. Olha isso, pessoal. Tá bonito e gostoso. Nossa, fica bom demais. Pessoal, eu tampei, tava bem duro esse mamão. Coloquei água 3 vezes. Agora eu vou experimentar. Tô fazendo ele no fogo bem baixinho. Pessoal, pra mim tá bem cozidinho já. Ainda tem um pouco de caldo, ó. Mas eu vou deixar pra não ficar. É um doce duro, né? Eu vou descer aqui. Vou aqui, Daniela. Eu não uso corante, tá, pessoal? Isso aqui é a cor dele mesmo. Olha isso. Vou colocar numa outra vasilha também. A dona Odete tá com visita. Eu vou lá levar pra eles. Parece que não vai caber. Vou pôr na outra. Esquentou. Gente, essa aqui não vai caber. Pessoal, o Daniel descascou esse abacaxi aqui, ó, e eu esqueci ele na geladeira e eu lá ia jogar ele fora. Olha o que eu achei. Semente. Eu nunca tinha visto. Mas é Aqui, muita. ó, olha aqui, ó, ela dá pelo jeito aqui assim, ó. Olha aqui pra vocês verem esse aqui, eu não abri ainda, ó, ó. Ó, No gominho. o gominho, é. Eu nunca tinha visto. Olha isso aqui. Vamos pôr germinando. Olha isso aqui. E deu uma, duas, três. Ele é um abacaxi doente. Ele é um abacaxizinho que foi madurado à força. E ali onde ele estava, a terra é muito ruim. Olha o tanto. Às vezes pode ser isso que ajudou. A produzir a semente. Ela achou que ia morrer, né? Uhum. Mas olha isso. Tanto que eu tirei. Só aqui em cima, viu, gente? Que deu.
Aqui, ó, no, nos outros gominhos, não? Não tem. Peraí, o que que... Tem. Tem? Olha aqui. Eu tô vendo que tá escuro. Olha nesse aqui, ó. Aqui, ó. Mesmo. Vamos ver se tem mais. Aqui, ó. Eu olha aqui. Eu nunca tinha visto. Olha aqui. Nunca, nunca. Conta aí se alguém... Se alguém já viu semente em abacaxi, vocês contam pra nós, que nós é... É surpresa. Não, e muita semente. Olha aqui, só desse aqui. Aqueles que eu fiz o doce, é... Não tinha. Não. Eu não vi esses trem preto neles, não. Eu ralei esse. Aqui, ó. Mais. Aqui dentro. Pelo jeito, esse aqui tem em todos. Interessante, né, pessoal? Pessoal, agora tá na parte da tarde. Daniel tá apartando os bezerros. Põe as mamá, né, Daniel? E... Ah, vai fugir. Nossa senhora, vou ter que ir lá. O Ícaro lá vai pescar, ó. Mas o Preto, a Lívia... É só ele e os meninos. O Lázaro, mas a Malvina e a Michelle tá lá embaixo. Eu levei o doce lá pra eles, nós ficamos conversando um tempão. Então daqui eu vou pra casa. Quer que eu vou ir? Não. Eu esperei mamar, né? A outra, pessoal, que pariu... Ali, ó, ela não deixa nem chegar perto. Brava demais. É. Ela tem um mojo tão bonito. Agora, por exemplo, ela escondeu o bezerro dela. Nossa senhora, você não fica esperto, não? Se você põe a mão no bezerro, acho que ela tinha te enfrentado mais ainda. Ali, a mexeriquinha já tá... A laranjinha já tá grande demais. Gordinha. Tá cheia, tá até fazendo graça. O que foi, minha filha? Daniel vai lá dar uma olhada no milho, se tá tudo certo, se não tem formiga... Comer neles. Hoje de manhã choveu bastante. Um chuvisqueirinho, né? Bastante, não? É. Ontem de tarde foi bastante, né? Deu um chuvisqueiro e agora tá aí. Deu um sol, agora parece que tá querendo chover outra vez. Hoje de tarde capaz de chover. Pessoal, o Daniel foi lá no milho e ele veio aqui pegar o remédio da cigarrinha. Diz ele que já tem a cigarrinha lá no milho. Aí ele vai lá passar o remédio lá agora. Isso deixa a gente preocupado, né? Porque o milho tá pequenininho, né? E já tá com um problema aí. A novilha brava. Eu tô indo lá embaixo um pouquinho. Olha o bezerrinho. É, tá igual a mãe dele, não pode ver a gente, não. Quer sair correndo. Ele parece com o boi, pessoal. Ele lembra o boi vermelho, as pintas dele. Ó.
lá embaixo conversar um pouco. Olha isso aqui, ó.